Muito bem, este é o Conexão Futura ao vivo aqui pelo seu canal Futura e também na internet, no nosso site que você já conhece, www.futura.org.br. Tem na sua tela o espaço para você saber tudo sobre a nossa programação. Bom, e o presidente norte-americano Abraham Lincoln, lá em 1862, distribuiu terras de propriedade do governo a produtores agrários livres e artesãos, o equivalente a 4 milhões de quilômetros quadrados, ou seja, metade quase do território dos Estados Unidos. Cada família lá naquela época recebeu gratuitamente cerca de 65 hectares. Essa medida adotada por Lincoln é reconhecida como um dos fatores do desenvolvimento econômico americano. Já aqui no Brasil, o debate sobre a necessidade de uma reforma agrária ganhou mais força só nos anos 1950. A reforma fundiária é vista como um importante elemento de justiça social e, a exemplo dos Estados Unidos do século XIX, como um evento capaz de estimular a nossa economia. No entanto, há divergências com relação à forma como deve ser encaminhada. Então, no programa de hoje, vamos ouvir visões diferentes com o intuito de entender por que é importante uma reforma agrária e qual é o melhor caminho para democratizar o acesso à terra. E também se existem soluções alternativas viáveis. Então, para essa conversa, recebemos aqui no estúdio o Sérgio Sauer, ele que é professor da Universidade de Brasília e relator do Direito Humano à Terra, Território e Alimentação da Plataforma DESCA. Também aqui com a gente no estúdio, ao meu lado, está o Gustavo Souto de Noronha, ele que é economista e superintendente do INCRA do Rio de Janeiro. E logo mais a gente conversa também com o Padre Paulinho, que é coordenador regional da Comissão Pastoral da Terra do Pará e secretário executivo da CNBB Norte 2. Além do mais, também conversaremos com o Moacir Bogado, que é produtor rural e consultor fundiário da Federação da Agricultura, Pecuária e Pesca do Estado do Rio de Janeiro. E você em casa, como sempre, também é nosso convidado, então aproveite aí para tirar suas dúvidas, participe da conversa, mandando comentários, opiniões e sugestões, aí tirando suas dúvidas sobre reforma agrária pela internet. Você tem dois caminhos diretos de comunicação conosco aqui no estúdio. O primeiro deles é o facebook.com/canalfuturooficial. Que já está aí na sua tela, você pode aqui ó, nesse post, que já tem uma foto, curtir, comentar, compartilhar, deixar registrada aqui a sua questão. Mande também recados para a gente no Twitter, marcando aí a sua pergunta com o perfil @canalfutura. Ou ainda você tem uma outra opção, que é ligar para a gente no 0-21-3523-4098, os números que estão aí na tela para você tomar nota e ligar para a gente desde já. Enquanto você faz isso, eu dou boa tarde aqui aos nossos entrevistados. Tudo bem com vocês? Sérgio, Gustavo, bem-vindos. Obrigado. Tudo bom? Obrigado, boa tarde. Bom, eu comecei falando aqui no programa, lendo esse texto, apontando a questão histórica, por exemplo, dos Estados Unidos, né, onde lá no fim do século, depois da metade do século XIX, já houve essa questão de uma prática mais efetiva de reforma agrária. Por que no Brasil demorou-se tanto e essa questão não aconteceu durante a mesma época, Gustavo? Bem, na mesma época a gente ainda vivia uma sociedade totalmente diferente, a gente vivia um império escravocrata, então a sociedade brasileira evoluiu ao longo do tempo. E de qualquer forma, assim, a gente tem esse debate da reforma agrária mais acirrado desde a década de 50, 60, tivemos as ligas camponesas, a gente, você discorrer sobre a história é muito longe. Mas o Brasil, ainda que no sentido clássico da reforma agrária, de uma mudança na estrutura fundiária radical, não tenha feito essa reforma agrária, que as pessoas têm esse conceito, o Brasil incorporou muitas terras a um programa de reforma agrária, de distribuição de terras. Hoje nós temos no Brasil 87 milhões de hectares, quase 10% do território nacional, incorporados à reforma agrária. A gente, de 2003 para cá, foram mais de 50 milhões de hectares, ou seja, 60% disso, ou seja, no último período tem um avanço significativo disso. Nós temos no Brasil mais de 950 mil famílias assentadas, e mais uma vez, de 2003 para cá, temos mais de 670 mil famílias assentadas. Então, a gente tem um avanço nessa questão, principalmente no último período, que é bastante significativo. Bom, como eu falei no comecinho do programa também, né, no Brasil ganhou força essa discussão e o movimento social, como o Gustavo apontou, a partir da década de 50. Agora, até hoje, por que ainda é tão importante a gente discutir e pensar em soluções para a reforma agrária no Brasil, Sérgio? Voltando um pouquinho ao processo histórico, mas que, na minha opinião, também elucida o que nós temos explica hoje. Explica muito da relação que a gente tem hoje em dia. Explica muito do que nós temos hoje, da polêmica e das diferenças de posições.
desde o descobrimento, e a gente não vai voltar na história nesse tanto para trás, né? Mas a terra no Brasil sempre foi um símbolo e um instrumento de poder. Nós temos uma longa história imperial, colonial, mas também republicana, infelizmente, em que ser proprietário de terra, e geralmente aí nós falamos em grandes extensões de terra, era expressão do poder em todos o seu sentido, né? Como ocupando cargos políticos ou não. Então, a discussão daí da reforma agrária, ela tem uma dimensão econômica importante, ela tem uma discussão ou a dimensão social importante, mas ela tem fundamentalmente uma dimensão política. E a minha opinião e os meus estudos claramente demonstram isso, de que por que o Brasil não fez uma reforma agrária, por exemplo, nas várias tentativas de desenvolvimento econômico, para desenvolver o sistema capitalista, para, né, fazer o país crescer, como bem você lembrou o exemplo dos Estados Unidos, mas o Japão fez a mesma coisa logo depois da Segunda Guerra Mundial, então já no século XX e tal. É porque associado ao tema terra, reforma agrária, tem sempre uma dimensão política muito forte. Né? Eu queria acrescentar uma questão. Diga assim, lá, aproveitando esse gancho. É porque se você pensar a atividade agrícola como uma atividade econômica, ela não é uma atividade capitalista em senso estrito, porque o capitalista ele não gosta de operar com muita incerteza. E a agricultura tem incerteza meteorológica que elimina a atividade... Tem o clima que vai afetar a produtividade ou não daquele espaço de terra utilizado. E ainda você vai ter diversos estudos econômicos, principalmente dos economistas conservadores, por incrível que pareça, que mostram deseconomias de escalas, ou seja, quanto maior a terra, menos lucro ela vai gerar, para numa linguagem mais simplificada, da grande propriedade. Então, tem alguns fatores econômicos que, em tese, desaconselhariam a grande propriedade, seriam estimulantes para a pequena propriedade. Agora, tem um aspecto político, que o professor coloca muito bem, que esse aspecto influencia, e sim, há uma, digamos assim, uma reforma agrária profunda que mude a estrutura fundiária. A gente, inclusive, nos teóricos do desenvolvimento econômico, não vou ficar citando muito aqui, mas só te citar a ideia, é que uma das razões da reforma agrária, além dessas questões econômicas, tem a questão de rompimento com o status quo político. Isso a gente sabe que hoje, no Congresso Nacional, muitos dos avanços que a gente teve no último período só não são maiores porque a gente tem uma correlação de forças dentro do Congresso Nacional que tem um setor que é bastante forte, importante, que é o setor ruralista. Óbvio que a gente não estou querendo aqui dizer que eles não têm uma contribuição para a economia do país, tem a sua contribuição. Mas, do ponto de vista político, pensando propriamente dito, a gente tem uma super representatividade desse setor. Muito bem. Bom, a gente quer aqui no programa de hoje tentar ouvir diferentes pontos de vista sobre essa questão, então a gente chama agora para a nossa conversa o Moacir Bogado. Ele é produtor rural e consultor fundiário da Federação da Agricultura, Pecuária e Pesca do Estado do Rio de Janeiro. Moacir, bem-vindo à Conexão Futura. Tudo bem com você? Alô, Moacir? Bom, acho que a gente está com um probleminha aqui no áudio do Moacir. A gente volta a colocá-lo no ar em alguns instantes. Enquanto isso, eu quero ouvir em relação a essa questão do potencial econômico, né? De que forma uma reforma agrária um pouco mais estrutural poderia influenciar diretamente a economia do país. Sérgio? Acho que o Gustavo, que é economista, já começou a pontuar. Nós temos historicamente visto estudos, especialmente na economia, de que a chamada alocação dos recursos, e a terra como um recurso produtivo, ela é muito importante. E aí a tendência é, como há uma... Caio Prado falava muito disso já nos anos 60, nos anos 70, né? Como você tem grandes extensões e ela não tem custo, porque no Brasil, infelizmente, historicamente, a gente tem um imposto territorial rural, mas ele é um imposto que representa, por exemplo, na carga tributária brasileira, menos de 0,01%. Então, sendo um recurso importante e limitado, nós, historicamente, tivemos sempre uma economia agropecuária, de maneira geral, extensiva, ou seja, utilizando grandes extensões. Na quantidade, né, a gente vai perdendo fatores de produção, portanto, a produtividade tende a ser mais baixa. Então, países como os Estados Unidos, como o Japão, que basearam as suas economias, não só agrícola, porque ela foi a base, inclusive, depois para alavancar a indústria, o comércio e tal, ou o sistema econômico como um todo,
foi baseado fundamentalmente isso, em pequenas áreas, portanto, com um uso mais intensivo e melhor aproveitamento desse recurso. Esse seria, vamos dizer assim, um dos principais argumentos econômicos para a gente continuar defendendo a reforma agrária. E eu dou um passo a mais, né? Uma das coisas que a gente tem ouvido, especialmente de alguns economistas, alguns políticos, é de que o Brasil já é um país urbano, que o Brasil já é um país industrial, portanto, não faria mais sentido, seria extemporânea, estaria fora de lugar e fora do tempo defender uma reforma agrária no século XXI. Mas isso não é verdade, nós temos em torno, depende, porque tem debates sobre o que é o rural, o que é o urbano, mas assim, dados oficiais, em torno de 20% da população brasileira ainda vive no campo. Duas, uma parte significativa da economia brasileira, né, ela é baseada na produção agropecuária. E as pequenas propriedades, ou agricultura familiar, que é o termo que a gente prefere utilizar agora, participa significativamente, né, na produção, seja em valor, seja em quantidade. Dados oficiais. Queria acrescentar. Diga lá, Gustavo, pode acrescentar e daqui a pouco a gente vai voltar a chamar o Moacir Bogado. 70% do alimento que a gente consome hoje vem da agricultura familiar. Então, se você pensar do ponto de vista econômico, propriamente dito, o agronegócio é importante na balança comercial, na pauta de exportações, etc. Então, só que o preço dos produtos do agronegócio sempre é referenciado no mercado externo. Por quê? Porque está baseado na pauta de exportação. Então, a gente tem um problema, por exemplo, recorrente, o caso caricato do tomate, por exemplo. Sempre apontado como o vilão da inflação, né? Choveu muito, então, acabou prejudicando a safra de tomate. Exatamente. Então, a reforma agrária também tem um componente muito forte de combate à inflação. Por quê? Porque a gente tem, dentro da produção, a gente tem um desajuste entre oferta e demanda, ou seja, tem um problema de oferta de alimentos que gera essa inflação, mas a oferta é insuficiente para atender a demanda. E quando você faz a reforma agrária, ou seja, reforça a agricultura familiar, que já é responsável pela maior parte dos alimentos, você está reforçando um modelo produtivo, que é o modelo produtivo que bota a comida na nossa mesa. Muito bem. A gente ouviu agora o Moacir Bogado, que fala com a gente pela internet. Você ouve bem a gente agora, Moacir? Ouço muito bem, estou acompanhando bem o áudio de vocês. Bom, então os produtores rurais nem sempre apontam a reforma agrária como uma questão estratégica para o país. Queria ouvir de você, de certa forma, representando a Federação da Agricultura do Estado do Rio, de que forma a questão da reforma agrária é vista pelos produtores? A reforma agrária, no meu ver, esse histórico que vocês relataram da América do Norte, ele é muito elucidativo. Ele mostra, inclusive, na própria América do Norte, a diferença produzida entre a América do Norte e do Sul e a América do Norte e do Norte. Eram duas situações completamente diferentes, né? Uma escravocrata, outra não. E nós fizemos aqui alguma coisa parecida com o que existia no Sul dos Estados Unidos. A forma de exploração lamentável, né? Não só por ser escravagista, né, do lado de vista humano, como pela ineficiência toda que ela gerava, né? Nossas capitanias hereditárias. Então, não tem dúvida nenhuma, acho que isso existe concordância total de que a ocupação fundiária no Brasil tivesse sido feita como foi feita na América, a nossa história certamente seria outra. Nós estamos falando de 150 anos atrás, mais ou menos, né? 150 anos atrás. Eu acho que a construção agrária, não reforma, a construção deveria ter sido aquela, sem dúvida. Mas agora, pensando no momento atual, qual a posição dos produtores em relação a uma reforma agrária hoje, em 2014? A reforma agrária acontece naturalmente, né, pela divisão fundiária e a reforma agrária acontece naturalmente pela sucessão hereditária, né? Em várias regiões antigas do Brasil, como é o caso do Estado do Rio, isso é muito evidente. Se você for na Baixada Campista, você vai ver que o parcelamento da terra, que vem acontecendo há 400 anos, gerou propriedades que foram sendo divididas, até chegar a um módulo impraticável de exploração, na exploração que existia até então lá, que era a cana-de-açúcar, né? E a mesma coisa acontece em outras regiões. Em visita ao Sul, ao Rio Grande do Sul, a região lá de Santo Ângelo, a região das Missões, eu tive a oportunidade de ver isso com muita clareza, né? Uma terra que já estava passando para os netos e a coletadeira que havia sido adquirida pelo avô na década de 70 estava guardada no galpão, e se ela saísse do galpão ela não conseguia manobrar, porque o tamanho da terra já não permitia isso.
E aí, nesse caso, a exploração tem que ser a possível para essa pequena família, essa família que explora uma pequena propriedade. E certamente não há de ser a produção de grãos, que essa não tem chance de ser feita sem a devida mecanização. Outras formas de exploração têm que ser encontradas, no caso deles lá, e é uma coisa que se difunde pelo sul do Brasil inteiro, é a produção de leite cada vez mais crescendo. A produção de leite permite que uma família viva dignamente explorando um pequeno pedaço de terra, né? E cada vez mais em que se pensa numa atividade intensiva que seja passível de ser efetuada por uma família, nós nos deparamos com a seguinte curiosidade: a terra deixa de ter importância. O meio de produção terra, ele passa a ser superado de longe, muito longe, pela quantidade de insumos que se necessita para produzir daquela forma intensiva. Então, o que eu diria da reforma agrária hoje, sem querer fugir do tema, passou. É, nós perdemos o tempo de fazer essa reforma. Hoje, o mundo desenvolvido faz a reforma no sentido contrário, né? Procura agrupar a propriedade para poder estabelecer um módulo mínimo viável de sustentação a uma família, juntando duas, três ou mais propriedades pequenas. Muito bem, Moacir, eu volto a falar com você em alguns instantes, frente à nossa proposta aqui de ouvir diferentes pontos de vista. A gente chama agora para a nossa conversa o Padre Paulinho, que é coordenador regional da Comissão Pastoral da Terra do Pará e secretário executivo da CNBB Norte 2. Padre Paulinho, bem-vindo à Conexão Futura, tudo bem com você? Tudo bem, boa tarde a todos. Boa tarde, então já começo perguntando a você, a pastoral avalia que a questão da terra é mais crítica em algumas regiões do país, como o Norte? Certamente, o Norte, ao longo das últimas décadas, tem sido palco de muitos conflitos fundiários. E esses conflitos têm gerado muita insegurança, muita violência, assassinatos, despejos legais ou ilegais. E então, o drama aqui da região da Amazônia, hoje, no tempo da reforma agrária, é que há um novo modelo concentrador da terra. Anos atrás era um modelo chamado da pecuária, grandes fazendas que se impõem, seja por grupos ou por empresas. E, sobretudo, o que é gravíssimo nisso, é que esse modelo se impõe em cima de terras públicas. Quer dizer, nem era legalizado uma propriedade legítima, né? Mas era em cima de terras públicas que o latifúndio se impunha a ferro e fogo e bala, expulsando camponeses, posseiros antigos, comunidades indígenas ou quilombolas, para impor a ditadura do latifúndio chamado selvagem sangrento. Então, os conflitos são consequências desse modelo impositor, violentíssimo, né, com apoio do Estado. Haja visto que o Estado sempre foi complacente, se não colaborador, dessa imposição do latifúndio violento. E daí o resultado é que muitas famílias são expulsas. Os conflitos, por exemplo, no ano passado, somam-se, segundo os dados da CPT, foram 435 conflitos, né? Não, 435.075 pessoas envolvidas. 1.007 conflitos, né? 29 assassinados, né? Lideranças. Fora a lista dos ameaçados de morte, liderança, etc. Então, a questão da reforma agrária tem sido tratada pelo governo, pelo Estado, como uma questão de poder concentrador. Então, a verdadeira reforma agrária... Pedir licença para interrompê-lo, que o nosso entrevistado Sérgio aqui no estúdio gostaria de comentar em relação à questão do conflito. Diga lá, Sérgio. Tá legal. Prazer estar com o Padre Paulino nesse espaço também. Apenas gostaria de não estou discordando, eu apenas gostaria de clarear o seguinte. Na sociedade brasileira, há uma certa noção de que os conflitos fundiários, assassinatos, perseguições, eles fazem parte de certas realidades, vamos dizer assim, onde o Estado não está presente, onde o progresso não chegou na selva. Né? Aproveitando, desculpe, Paulo Paulinho, já que o senhor está aí na Amazônia, mas esse é um problema nacional. Claro, respeitado, obviamente, as diferenças regionais, é óbvio que do Sul é diferente do Pará, etc., mas nós não estamos tratando de um problema... E, na minha opinião, de uma necessidade que, vamos dizer assim, seria importante para o Pará, mas não para o Rio Grande do Sul.
Moacir acabou de mencionar o Rio Grande do Sul, é a minha região, eu sou natural exatamente, não de Santo Ângelo, mas de Ijuí, que é a cidade vizinha, e a problemática é a mesma, os conflitos, a concentração da terra. Então, o Moacir tem razão em parte de que há um processo tecnológico, mas nós vivemos um país que é permeado por contradições, o conflito é uma delas, né? Você tem pujança de um lado, enriquecimento, e de outro, conflito. Então, mesmo no Sul, só para dar um dado, né, nós temos aí menos de 1% dos proprietários rurais brasileiros que detêm quase 50% de todas as terras. E aí a gente tem do outro lado 5 milhões e 100 mil propriedades, que são as pequenas, até 10 hectares, que têm 3% das terras. Então, mesmo que há esse fracionamento e mesmo que é um processo tecnológico, você tem um processo de concentração brutal. E essa é uma das principais razões porque há conflitos não só no Pará, mas também no Rio Grande do Sul. Muito bem, a gente já está aqui, infelizmente, encaminhando já para o fim do programa. Nesse tempo passa voando e uma questão importante que a gente quer, na verdade, trazer pontos de vista diferentes para você de casa participar e também refletir sobre esse assunto. E o pessoal de casa está mandando participações aqui, então eu quero aproveitar e pontuar algumas questões que chegaram para a gente. Primeiramente, o Diego Moura, lá de Minas Gerais. Obrigado, Diego, pelo recado pelo Twitter. Ele diz que o Brasil não será democrático se não democratizar a terra. Também o Wellington Veloso, pelo Facebook, pergunta aqui de onde é que vai parar o lucro das terras por onde passaram aí ações da reforma agrária. A gente ouve algum comentário daqui a pouquinho aqui no estúdio. Também o Ronaldo Melo, do Facebook, diz por que a reforma agrária é tão problemática e produz resultados pouco significativos em nosso país. Eu tenho que ouvir o Gustavo em relação a isso, para a pergunta do Ronaldo. Gustavo, rapidinho, para a gente já estar caminhando para o fim. Então, não acredito que a reforma agrária produza poucos resultados significativos no nosso país. A gente tem um caráter de uma inclusão produtiva de um mundo de gente, né? São 970 mil famílias que estão sendo incluídas, estão tendo uma inclusão produtiva através da reforma agrária. Então, isso é um ganho extraordinário. Se você multiplica cada família por 4, que é o tamanho médio da família, a gente tem quase 4 milhões de pessoas. Então, isso em si já é significativo. Não acho que a gente tenha chegado até onde é que a gente quer, mas estamos avançando. E, já aproveitando e respondendo o outro comentário colocado, onde é que vai parar o lucro? Pergunta do Wellington Veloso. Na procura do Wellington. Na verdade, não tem onde vai parar o lucro. A gente, as terras que estão sendo incorporadas à reforma agrária são terras que descumprem a sua função social. Então, não são terras que estão gerando nenhum tipo de lucro. São terras, pelo contrário, não estão respeitando, não estão sendo produtivas ou não estão respeitando a legislação trabalhista ou a legislação ambiental. Então, são terras que não estão contribuindo para o bem-estar da sociedade brasileira. São essas terras que foram incorporadas à reforma agrária ou então, em alguns outros casos, algumas terras públicas, há diversos casos. Mas, enfim, não são terras, a gente não está competindo com aquele com um produtor rural que é produtivo, que mantém a sua propriedade, respeitando a legislação ambiental, trabalhista, e produz e gera riquezas para o país. Na verdade, é o contrário. Muito bom, a gente já está aqui, na verdade, quase estourando o programa de hoje. Eu quero aproveitar e mostrar para você de casa o site da Comissão Pastoral da Terra Nacional, que você pode ter outras informações, é o cptnacional.org.br. Agradeço a participação do Padre Paulinho. Obrigado pela participação. A gente vai continuar acompanhando essa questão aí no Pará. Obrigado, Padre Paulinho. Obrigado também. E o debate continua, né? Muito bem. O debate com certeza continua. E eu quero agradecer também o Moacir, que participou com a gente pela internet. Obrigado, Moacir, pela participação aqui no Conexão Futura. Não é de quê? Muito bem. Aproveitar e mostrar para você de casa outros sites. Sempre incentiva que você busque outras informações sobre os assuntos que a gente discute aqui no estúdio. Então, um site fundamental para você entender mais sobre a questão da reforma agrária no Brasil é o incra.gov.br, que é o órgão representado aqui no estúdio pelo Gustavo Souto de Noronha. Aqui você tem várias informações sobre o histórico da reforma agrária no país e também acompanhando alguns dados mais atualizados aqui, né, Gustavo, do que é feito em nível nacional para essa questão da reforma agrária. Outra questão que eu mostro para você é o site da plataforma DESC, que é representado aqui pelo Sérgio. Você também pode buscar essa informação não somente sobre reforma agrária, sobre também a plataforma brasileira de direitos humanos, econômicos, sociais, culturais e ambientais. A gente está chegando no finzinho, só queria ouvir de vocês em relação à pergunta do Fernando da Bahia, falando da demora, muitas vezes, dos documentos, quando há, de fato, uma questão de desapropriação de terra e tudo mais, isso acaba diminuindo a agilidade.
Mas frente a isso, como vocês que estão dedicados a estudar e acompanhar essa questão, a gente já tem um histórico longo no Brasil da importância da reforma agrária e do potencial que pode ter ainda para a economia do país. Rapidamente, para a gente encerrar, como é que vocês veem essa questão daqui para frente? Gustavo. Não, eu acho que a gente está avançando, a gente está num processo agora no INCRA de qualificação, a gente já tem um mundo de gente que foi incorporada à reforma agrária, agora estamos qualificando a obtenção de terra, estamos procurando terras de maior qualidade, desenvolvendo os assentamentos, melhorando os assentamentos que já existem, garantindo qualidade de vida, levando uma série de políticas públicas para dentro dos assentamentos que já existem, porque também não basta fazer uma reforma agrária distribuir terra, é preciso que essas famílias tenham inclusão produtiva, que elevem sua qualidade de vida e tenham uma transformação social verdadeira e profunda. Então, esse objetivo a gente está buscando, qualificação dos assentamentos que existem e na obtenção de terras, obter terras novas com bastante qualidade que permitam a independência, a autonomia dessas famílias. Você é sério? Espero que o Gustavo tenha razão, que né, a gente não teve tempo de discutir muito as políticas. Desde o processo de democratização, as últimas 5 administrações realmente federais avançaram na temática com desapropriações, mas... Nós estávamos conversando antes com o Gustavo, um dos problemas é que não muda esse processo de concentração. Você tem aí quase 1 milhão de famílias que foram beneficiadas no sentido de que lutaram pela terra e têm acesso, mas ainda falta muitos. O Brasil tem uma série de problemas, um deles em relação à terra é sempre a questão da burocracia. Pra vocês terem uma ideia, com isso eu termino, né? O Congresso levou quase 15 anos para aprovar uma lei que agora deveria autorizar o Executivo Federal a desapropriar terras que têm trabalho escravo, mas vai depender de uma lei complementar. Então, vamos esperar mais 15 anos. Eu acho que isso é parte justamente do debate. Muito bem. A gente vai continuar acompanhando essa questão aqui no Conexão Futura, mas, por agora, agradeço o Gustavo e o Sérgio pela presença aqui no estúdio comigo. Muito obrigado pelas informações. Nós que agradecemos pela oportunidade. Obrigado. Muito bem. Boa tarde. Você de casa, obrigado pela companhia de sempre. A gente se encontra aqui, então, ao vivo, de segunda a sexta, às 2h30 da tarde, ou em nossas reprises, 12h30 e às 19h30 da manhã. Um abraço para você e até o próximo Conexão Futura.